Deus não quer o meu progresso, porque os meus caminhos estão interditados. Deus não quer a minha felicidade, já que tudo quanto me diz respeito resulta em sucesso. Deus não quer o meu bem-estar, porque somente sofrimentos me chegam. Deus não quer a minha paz, já que a luta jamais me abandona. Deus não quer o meu amor, pois que apenas a amargura se me faz companheira. Estas e outras exclamações caracterizam a visão incorreta que a criatura tem em relação a Deus, especialmente quando está afetada pela revolta ou pela insatisfação. No entanto, Deus quer o teu progresso, não aquele que se assenta na desonra e no vício. Deus quer a tua felicidade, não porém feita de ilusão e de triunfo mentiroso que logo passam. Deus quer o teu bem-estar, todavia, na estrutura de uma vida íntima saudável, que resulta de uma depuração moral necessária. Deus quer a tua paz legítima, após acalmados os anseios do coração e regularizados os débitos da consciência. Deus quer o teu amor, superadas as sombras dos conflitos e a instabilidade da tua emoção. Triunfo no mundo é gozo que passa. Triunfo com Deus é a harmonia que permanece. Deus quer o melhor para ti. E porque ainda não sabes elegê-lo, proporciona-te os meios para consegui-lo em definitivo, sem margem de o perder. Estamos dando início ao Conversando sobre o Espiritismo. Convidamos a professora Solange Seixas para proferir a prece de abertura. Como aragem dos céus, Jesus desceu à terra e revestiu de esperanças os corações. As paixões humanas se defrontavam com a verticalidade da sublimação divina e o homem, perdido em si mesmo, agora tinha um caminho correto, uma trilha segura para que pudesse buscar a mansietude do amor de Deus através da consciência lúcida pelo conhecimento que ele trazia na sua mensagem de amor e esperanças. Assim, as guerras íntimas começariam a ser diluídas e o homem poderia vislumbrar as aragens cujas blandícias de amor caíam sobre os corações despertos e levava-os a renovar cada vez mais a sua perene vontade de acertar e a decisão de prosseguir
em busca de um coração puro e bom. Por isto, Senhor, ainda nos debatemos pela ignorância que nos caracteriza e buscamos sair das regiões sombrias, buscando alcançar a luminosidade da excelsitude do teu amor, que nos libertará e conduzirá ao teu redil de amor. Dá-nos, Senhor, as tuas bênçãos. Impulsiona os nossos passos, pois sem ti nada somos, nada seremos. Crianças espirituais, buscando reverdecer da própria intimidade, a fim de que possamos amadurecer e caminhar tranquilos e seguros no encontro contigo, que não tardará, Senhor, a depender do esforço que venhamos a empreender. Vem, Senhor, e arrebata-nos, pois tu és o grande amor. Tu és a luz do mundo. Tu és o Cordeiro de Deus que veio à Terra nos oferecendo o caminho da verdade, da vida, para nos libertarmos do próprio primitivismo e adentrarmos a luz. Sê conosco, Senhor. Fica conosco, Senhor. Fica em nossos corações, abençoando-nos, penetrando as enxadas infectas e os lugares mais sombrios, onde o teu coração amoroso penetra, resgatando a tudo e a todos. Fica conosco, hoje e sempre. Que assim seja. Muito boa noite a todos. Vamos dar início então ao nosso conversando sobre o Espiritismo. A nossa equipe de apoio está aqui com papel, caneta. Aqueles que quiserem formular as perguntas para serem respondidas pelo Divaldo, pelo nosso convidado do dia de hoje, o Otaciro Rangel, nosso irmão. Então, fiquem à disposição. Nós teremos dois períodos, a primeira parte e depois de um pequeno intervalo, a segunda parte. Mas, antes de tudo, eu queria formular aqui um convite a todos para participarem do próximo sábado de um seminário sobre atendimento fraterno com a equipe do projeto Manuel Filomeno de Miranda, a partir das 16 horas até as 19h30, quando será encerrado este seminário. E, logo após, às 20 horas, o Divaldo concluirá o assunto do atendimento fraterno sobre a ótica da doutrina espírita. Então, fica um convite. Aqueles que quiserem participar de outras casas espíritas que realizam atendimento fraterno, então a inscrição pode ser feita no site da Mansão do Caminho, www.mansãodocaminho.com.br. Aqueles que residem também em outros estados, outras cidades, outros países, nós temos a plataforma do Espiritismo Play, onde a pessoa pode fazer a sua inscrição. Então, convido a todos, mais uma vez, para o próximo sábado, a partir das 16 horas. O nosso irmão, Otaciro Rangel, ele é professor sênior do Instituto de Física de São Carlos,
que pertence à Universidade de São Paulo. Ele é vice-presidente da Sociedade Espírita Obreiros do Bem, também na cidade de São Carlos, e é autor da obra Das Causas Primárias, que é editado pela Federação Espírita do Estado de Goiás. Então, agora eu convido o Otaciro, nosso irmão, para que possa fazer a sua apresentação para o público presente e aqueles que nos assistem pelos canais virtuais. Boa noite, Mário Sérgio. Boa noite, Edivaldo. Boa noite, Jane. Boa noite a todos que estão aí sentadinhos, se preparando para aprender mais lições espirituais que sempre nos beneficiam. E boa noite a todos os internautas que estão nos acompanhando nessa experiência de aprendizado. Muita paz a todos. Muito obrigado, Otaciro. Então, nós vamos fazer a primeira pergunta para o Otaciro. Vem da Ana, eu tenho aqui no, uma pergunta que veio pelo YouTube, há poucos instantes. A Ana disse que assistiu o filme Joelma, 23º Andar, que está disponível no Espiritismo Play. E ela disse que ficou com alguma dúvida, que muitas pessoas se jogaram naquele incêndio, as pessoas se jogaram do prédio. E ela pergunta se esse tipo de comportamento foi considerado como se fosse um suicídio. Então, qual seria a posição do Espiritismo, Otaciro, diante dessa tragédia? Nós aprendemos no Livro dos Espíritos que Deus nos julga pela nossa intenção. Claramente que numa situação de perigo iminente, de perder a vida através do fogo, se a pessoa não tem calma, e é difícil tê-la nessas circunstâncias, ela se desespera e ela tenta fugir do fogo de qualquer maneira, arriscando a própria vida. E o salto do prédio não passa de um desespero dessa natureza. Certamente que a pessoa não faria isso em sã consciência e nem numa situação que pudesse ver uma saída diferente. Então, obviamente que nesse caso, a bondade divina, a misericórdia divina, ajuda, vem em socorro da pessoa, porque só o desespero de cair já é um estado de perturbação tão grande que a pessoa, no mundo espiritual, leva muito tempo para se recompor. Portanto, o auxílio sempre chega através da misericórdia divina e, certamente, como não é intenção da pessoa de tirar a própria vida, ela não carregará na sua consciência a culpa do suicídio. Porque, vejam bem, a culpa somos nós mesmos que nos oferecemos diante de um ato errado que a gente faz deliberadamente. Numa situação dessa, a pessoa não está agindo em sã consciência, ela está fugindo do perigo, às vezes num estado de alucinação emocional. E certamente que ela não vai se sentir culpada por isso. Portanto, não é considerado suicídio nessas circunstâncias. Muito obrigado, meu irmão, Otaciro. Divaldo, uma pergunta aqui que nos chega de Maria. Aliás, de Helena. Gostaria de saber qual a diferença entre o Espiritismo, o Candomblé e a Umbanda. Senhoras, senhores, queridos irmãos, queridas irmãs espíritas, caros amigos e amigas que nos acompanham pela Web TV Mansão do Caminho, nossos votos de muita paz. Antes de responder à questão que nos foi proposta, gostaríamos de agradecer a visita das pessoas de outras cidades, de outros estados, que vêm confraternizar conosco. Especialmente, um grupo de amigos da cidade de Goiânia,
que pertencem aos dias heróicos do movimento espírita naquela cidade. Quando o odontólogo Paulo Dalto de Oliveira teve a coragem de viajar para o interior, levando a mensagem espírita a inúmeras cidades, por volta dos anos 50, a partir de 1956, desde a cidade de Anápolis, que foi sede de uma confraternização, até Goiânia, repetidas vezes, apoiando a Federação Espírita de Goiás. Suzy Oliveira, sua família, amigos, estão visitando-nos. E é um prazer imenso que temos em os receber, porque nos evocam aqueles dias mais difíceis em que as estradas eram menos fáceis, as grupações eram mínimas, as viagens eram mortificantes. E sob o comando do Paulo D'Altro, nós, ele, a esposa e amigos, visitávamos as cidades pequeninas e também Goiânia, seu entorno, divulgando a doutrina. Suzy, a sua viúva, criou naquela época, com a nossa inspiração, um dos maiores corais que já vi e ouvi no Brasil, Coral Esperança, que é notável desde aproximadamente 50 anos. Como nós nos conhecemos há mais de 60, é natural que o coral esteja nesse breve espaço. O nosso Otacilo, professor, doutor Otacilo, lá do estado de São Paulo, que estava em Goiânia e que era um jovem naquela época, frequentava a juventude, participou também do nosso coral, que eu chamava na intimidade Coral Coragem, porque precisava ter muita coragem para ser espírita e, sobretudo, para participar do coral. Hoje, o nosso mestre, emérito professor, e, acima de tudo, o espírita, com uma longa folha de abençoados serviços à nossa causa. É, portanto, uma notícia muito agradável. Muito obrigado. A outra é que tivemos momentos de muita beleza aqui, no último dia de terça-feira, com a presença de dois cantores, um brasileiro e outro português, que são tenores e, ao mesmo tempo, eles conseguem notas expressivas e embalam o Brasil com as suas vozes, particularmente o mais jovem, João, brasileiro, que foi residir e melhorar sua voz em Portugal, depois na França. Eles nos encantaram, nos arrebataram com as músicas clássicas e religiosas que nós lhe pedimos para cantar. E na hora da saída do Abraça Lá, Abraça Cá, nós convidamos para que eles voltassem sábado. E, para minha surpresa, eles aceitaram. Então, nós teremos o encerramento do nosso trabalho, do nosso seminário, às 20 horas. Então, iremos começar com mais uma apresentação clássica do João, que nos vai deslumbrar. Todos estão convidados. E logo depois estaremos comentando as técnicas mais rápidas e mais fáceis da atividade da comunicação, do atendimento espiritual a pessoas com problemas e necessidades. Então, nosso sábado está recheado de bênçãos, de promessas, como o dia de hoje, de oportunidades de reflexionarmos a respeito do Espiritismo. A pergunta que nos vem é muito oportuna, porque se confundem os chamados fenômenos mediúnicos com o Espiritismo. Pode haver Espiritismo sem mediunidade, mas havendo mediunidade exclusivamente, não é Espiritismo. A mediunidade é um fenômeno orgânico, como a nossa memória, como a nossa intuição feminina, como a nossa inteligência,
todos os seres humanos são médiuns, em diferentes graus de atividade. Todos nós somos seres inteligentes. Uns, entretanto, são melhor formados do que outros. Assim também na mediunidade. O indivíduo pode ter material psíquico de relevo na glândula pineal, na base do cérebro, a transmitir para a glândula encefálica, ou psíquica, essa glândula chamada terceiro olho. Ela é muito conhecida no esoterismo, na teosofia, nas doutrinas orientais. O terceiro olho, em que as pessoas têm uma clarividência através da percepção sem a nossa vista convencional. Para poder ver os espíritos, não precisa dos olhos. A visão é interior, é através do nosso cérebro. Ela, então, se decodifica e nós temos a visão muito clara, a audição muito clara, a escrita muito clara, a pintura, a arte, o piano, por exemplo. Mozart voltou do além para terminar uma obra que ele havia deixado inconclusa. Nos Estados Unidos, um médium recebeu um livro chamado A Cabana do Pai Tomás. O nome em inglês é exatamente A Casa do Pai Tomás. O Pai Tomás era um escravo. Esse escravo, antes da libertação, trabalhou muito em benefício dos brancos. E, ao desencarnar, ele veio comunicar-se através de uma médium branca, o que era um choque, porque aos pretos não se permitia o exercício da mediunidade. Então, as suas heranças africanas têm a mediunidade, porque todo indivíduo tem. Por exemplo, Dante Alighieri, seu filho conta que teve um sonho com ele, vindo dizer onde estavam guardados os últimos cantos da Divina Comédia. O seu filho acordou, foi chamar seu advogado, foi à casa em que o pai morava e morreu, e ali num cofre, na sala, ele encontrou os 12 cantos da Divina Comédia. Não pode haver nada mais notável do que isso, porque mudou a literatura mundial. A Divina Comédia de Dante Alighieri, por volta de 1033, é considerado o início da Renascença. E a Divina Comédia é o primeiro canto em que Dante tem a oportunidade de ser conduzido por um espírito amigo ao que ele chamará o inferno, ao que ele chamará purgatório. E aí termina a Divina Comédia. No entanto, Dante, antes de morrer, escreveu o céu. Naqueles dois capítulos anteriores, ele foi conduzido por um querido amigo poeta, mas o céu ele foi conduzido pela noiva Beatrice. Ele era apaixonado, o amor platônico, por uma das moças mais belas em Florença, que passava pela Ponte Velha sobre o Rio Po, e ali então eles se namoravam, mas não se diziam nada, por causa dos preconceitos da época, o século XI. Então, em homenagem a Beatrice, a Beatriz, que significa aquela que faz feliz. Se tiver aqui alguma Beatriz, muito obrigado por ser minha amiga, porque Beatriz significa aquela que faz feliz. Então, ela foi quem guiou Dante Alighieri ao céu. E o livro foi publicado para a glória da poesia internacional. Um Papa, Pio V, no dia 5 de outubro de 1572, estava em Roma, conversando no cabido de cardeais, quando sentiu um pouco de calor. Outubro já é um pouco de inverno em Roma. Ele levantou-se, abriu a janela da Catedral de São Pedro, não, São Pedro Moderno. E então parou e disse, eu estou vendo a guerra que nós estamos mantendo contra os árabes. Foi a expulsão dos árabes da Europa. Então ele viu a chamada Batalha de Lepanto. A Batalha de Lepanto, por volta
de 1574, foi considerada a batalha naval mais notável da humanidade, até a Primeira Guerra Mundial. E aí ele começou a dizer: veja o que nós ganhamos. O comandante era um chefe jovem holandês, e então ele diz: vejo as bandeiras do navio, anunciando que a nossa vitória, a vitória da Igreja, é indiscutível. Abandonemos a discussão e vamos abrir as igrejas de Roma e cantar o Te Deum, bater os sinos, a vitória é nossa. Bem, essa batalha foi num golfo distante de Roma, 1000 quilômetros. E ele descreve a batalha conforme ela estava acontecendo naquela hora. O número de mortos, os que foram aprisionados, eram 13 embarcações que se salvaram. O mar transformou-se em sangue. Foi na ilha de Corinto, na Grécia. E ele descreve de tal forma que todos ficam aterrados. Era uma feitiçaria, disseram? Como é que ele podia ver isso? Ou era uma farsa? Ele já era velhote, acharam que era uma alucinação. Mas a Igreja começou a celebrar. No dia seguinte não chegaram notícias, nem podia por causa da distância. No fim da semana, quando ninguém acreditava mais, chegou um navio que veio dizer que a vitória de Lepanto foi realizada por Dom Juan de Áustria, que havia sido ganha pela Igreja. Mas o primeiro navio que veio para dar a notícia naufragou. Então, Dom Juan mandou um segundo, que estava dando a notícia agora. É notável, não? E outra, da Igreja, o Papa Pio XII, ele é do meu tempo, ou eu sou do tempo dele, é notável, ele era cardeal, e então aconteceu algo muito curioso. O Papa Pio XI morreu. Ele, naturalmente, era secretário do Papa. E foi um choque no Vaticano e no mundo inteiro. Enquanto ele estava no seu quarto e o Papa estava sendo velado na Catedral de São Pedro, embaixo dos aposentos do Vaticano, ele teve uma visão. Apareceu para ele o Papa Pio X. Morreu Pio XI. E o Papa Pio X dizia: quero lhe informar que você será Papa. Ele diz: mas como? Eu sou um secretário modesto. Eu sei que o Papa acaba de morrer. E eu venho dizer-te que tu serás o substituto dele. Ele diz: não é possível. Eu não tenho credenciais para convencer o colégio apostólico. O Espírito disse: prepara-te, porque tu serás Papa dentro de um mês. Começaram as celebrações, o Papa foi enterrado. Então começou o julgamento, todos os cardeais do mundo deveriam viajar a Roma. E no grande momento da eleição, aparece o nome para Pio XII ser o cardeal Pacelli. E então ele não ganhou. Teve um novo escrutínio. E ele ganhou por unanimidade de votos, tornando-se o Papa Pio XII. O Espírito, ele disse mais: deves governar o rebanho com misericórdia e com paciência, porque viverás um período muito grave. Isso foi no dia 20 de janeiro de 1939. Ele subiu aos altares. Em setembro de 39, no dia 1º, a Polônia foi invadida pela Alemanha. No dia 30 de setembro, a Rússia invadiu a Polônia, um país pelo norte e outro pelo sul. Em 1º de outubro foi declarada a Segunda Guerra Mundial. E quem estava no poder? O Papa Pacelli. Mais grave ainda, ele foi acusado de ser favorável a Hitler.
E a imprensa da época publicou uma foto dele entrando no centro das decisões em Hamburgo, na Alemanha, provando a sua intimidade com os nazistas. Então, todo Papa é candidato natural à santidade. Ele era natural. Quando ele morreu, por volta de 1940 e pouco, ele foi um grande Papa para a Igreja. Ele compôs a política da Igreja. Era um homem extraordinário, severo, austero. Então, ele foi considerado traidor da pátria. E até hoje, ele não pôde ser santo, porque a ala inimiga diz que ele traiu o Ocidente, sendo amigo dos assassinos, que eram os nazistas. Mediunidade. No entanto, ele era um Papa contra a mediunidade. A mediunidade é, portanto, um fenômeno que alcança qualquer pessoa. Ela sempre existiu, com nomes diferentes: santidade, carisma, manifestações virtuosas. Allan Kardec, quando a estudou, deu-lhe o nome de mediunidade. O intermediário, médium, aquele que está entre dois mundos, o mundo espiritual e o mundo material. Então, a mediunidade passou a ser uma faculdade através da qual os mortos se comunicam com os vivos e os vivos, nós, nos comunicamos com os mortos, os espíritos. É nessa época que surge a palavra espiritismo. Até então, a mediunidade aparecia na Igreja Católica, na Romana. As testemunhas de Jeová foram através de uma mensagem ao Sr. Fox, nos Estados Unidos. Os fenômenos mediúnicos estão em toda parte. Nós vamos encontrar aqui também, dizem, a excelente senhora Menininha do Gantuá. Era uma médium extraordinária. Os políticos visitavam-na. Eu fui convidado várias vezes para ir vê-la, não tive ocasião. Mas a sua filha e herdeira é hoje uma doutora honoris causa, especialista nas línguas africanas. Ela esteve aqui uma vez em visita, ela participa dos nossos. Ela, então, representa a prática mediúnica de Angola e dos países da África, o candomblé. O candomblé é a religião desses povos primitivos. Então, eles têm os seus deuses. Quando veio a escravidão, aqueles que cultivavam o candomblé, Iansã e etc., mudaram para os santos católicos aquele nome do candomblé, porque eles não podiam pronunciá-los diante dos seus patrões, porque era um crime fazer o candomblé ali no terreiro. Então, Oxóssi, Oxum, Janaína e etc., que são nomes dessas entidades desencarnadas. Oxóssi, São Jorge. Oxum, Senhor do Bom Fim. Então, são apenas designações para se verem livres da perseguição. O candomblé foi, portanto, uma religião e continua a religião. Os terreiros aqui na Bahia são múltiplos. Em 1927, um grupo de pessoas que pertencia ao candomblé em Porto Alegre resolveu adotar uma doutrina que tirasse o nome de candomblé, porque candomblé associava à feitiçaria. Não tem nada a ver. A feitiçaria também é um tipo de culto que as pessoas fazem para prejudicarem uns aos outros. A Umbanda, para beneficiar as criaturas humanas, passou a substituir o candomblé no seu lado bom. No lado mal, deram-lhe o nome de Kimbanda. Então, é muito comum, principalmente no sul do país, São Paulo, Porto Alegre, tem muito, Rio de Janeiro, e aqui na Bahia tem alguns núcleos de Umbanda.
Então eles dizem, para ver a maldade, que a Umbanda é o espiritismo dos pobres e que o espiritismo é a Umbanda dos ricos. Não tem nada que ver. A Umbanda é a manifestação espiritual, uma doutrina religiosa, tem livros de orientação, tem dogmas. E o espiritismo é uma ciência que se prova no laboratório, como a filosofia existencial e a religião, que é o Evangelho de Jesus. Então, o candomblé é o estudo da aplicação do mal. A Umbanda é o exercício dos fenômenos mediúnicos para o bem. A Quimbanda é o uso do exercício mediúnico para o mal. São os cultos pesados, beber o sangue, fazer rodas de pólvora e outras práticas que migraram do candomblé diretamente para a Quimbanda. E aquelas boas que voaram exatamente do candomblé para a Umbanda. Mas o que importa não é o nome, é a crença na imortalidade da alma. Todas três provam que a alma é imortal e que nós nos devemos preparar para depois da morte. Depois da morte, a vida. Porque as três provam que aqueles nossos que morreram voltam. Eu me lembro de uma música do século passado, bem se vê, em que fala sobre Dona Menininha do Gantoá. O sol vem saindo e menininha, etc. Penso que era cantada por Betânia, não me lembro exatamente, não importa. Mas de uma beleza rutilante. E aqueles que conheceram Dona Menininha diziam que era uma médium espetacular. Nós conhecemos um político famoso que ia muito lá, um grande pintor caribé, que morava ali no Largo das Igrejas, no Pelourinho, caribé, estudava e fazia desenhos. Desenhos das rodas, das evocações, da indumentária, toda a vestuária baiana. Mas não é da Bahia, não. É dos espíritos umbandistas que moravam na Bahia. É uma indumentária própria. O torso tem um significado, a saia rodada tem outro significado, as saias que são inferiores, outro significado. Então, são três ramos de religiões, como o esoterismo, o protestantismo, o luteranismo, o sabatismo e etc. Portanto, essa é a diferença de uma para a outra. Obrigado, Ivaldo. Vamos aproveitar agora e fazer um pequeno intervalo. Da verdade, nada se oculta. Este livro é uma compilação cuidadosamente realizada por Délcio Carvalho das histórias mais tocantes e significativas contadas por ele, Divaldo Franco, em suas palestras ao redor do mundo. Cada narrativa é um convite para explorar profundas lições de vida, resiliência e esperança, e que agora estão acessíveis para você reviver e compartilhar. Adquira já o seu exemplar e deixe que estas narrativas transformem sua visão de mundo. Disponível em livrarialeal.com.br. Otaciro, Luísa, Maria Luísa, aqui do público, nos faz uma pergunta. O que são anjos da guarda? Cada pessoa tem o seu? Ah,
A ideia de anjos da guarda é uma ideia antiga, religiosa, que nasceu na Igreja Católica. E a palavra anjo, né, é uma palavra utilizada muito fortemente na teologia católica. Quando nós estudamos a relação do mundo espiritual com o mundo físico, nós aprendemos que os espíritos que são amigos, que se encontram no mundo espiritual e que podem, pelo seu trabalho, pelo seu desenvolvimento no mundo espiritual, auxiliar aqueles que estão no mundo físico, os encarnados, muitas vezes age exatamente como a figura do anjo da guarda. São espíritos amigos que nos visitam com alguma frequência, se interessam pelo nosso progresso espiritual e nos ajudam em tudo aquilo em que nós necessitamos e fazemos jus dentro dos recursos da lei de responsabilidade que cabe a qualquer pessoa, seja ela encarnada ou desencarnada. Então, anjos da guarda é uma figura que lembra para nós, na doutrina espírita, os espíritos familiares, os espíritos amigos que estão mais evoluídos do que nós, ou estão em condições melhores no mundo espiritual e que têm a permissão, por isso mesmo, de trabalhar junto com aqueles que estamos no plano físico e nos auxiliam no nosso desenvolvimento, nas nossas atividades. Há uma pergunta no Livro dos Espíritos que Kardec faz, perguntando se os espíritos influem em nossas vidas. E a resposta dos espíritos bondosos é contundente nesse sentido. Muito mais do que imaginais, e em muitas circunstâncias da vida são eles que vos dirigem às ações. Então, muitos espíritos bondosos aproveitam situações em que nós podemos ser beneficiados e nos auxiliam. E quando eles fazem assim, agindo no bem, são verdadeiros anjos, amigos, que cuidam de nós. Obviamente que quando a gente está desinteressado do bem, mais voltado para os interesses da vida terrena, mais preocupado com as nossas contendas e disputas na vida material, muitas vezes nós nos oferecemos, por isso mesmo, por descuido nosso, a influência de espíritos que nos atrapalham, nos prejudicam. Nesse caso, não seriam anjos da guarda, mas espíritos perturbadores. Então, a nossa posição moral, o nosso interesse pela vida de maneira séria, é que faz com que os espíritos bondosos tenham acesso a nós e nos auxiliam. É assim que a doutrina espírita nos apresenta a figura do anjo da guarda. Claramente, todos nós temos espíritos melhores que nos amam, que nos acompanham há muito tempo e que agem como verdadeiros anjos da guarda em nossas vidas. Tassiro, e volta uma pergunta do público, de Alessandra. A epilepsia hoje é vista como uma deficiência oculta, inclusive respaldado por lei. À luz do Espiritismo, o que pode-se entender das pessoas com epilepsia, principalmente porque essa deficiência oculta está ligada a doenças psíquicas, como depressão e outros transtornos de humor? A epilepsia, como outros transtornos de natureza psiquiátrica, é um fenômeno de depuração para o doente. A pessoa que é portadora de epilepsia traz um karma. Eu sempre digo, a palavra karma não é uma palavra espírita, ela é uma palavra indiana, que quer dizer, traz um efeito semelhante à causa. Então, o Espírito diz, toda causa tem um efeito. Se a causa é intelectual, o efeito é intelectual.
Se eu jogo uma pedra para cima, ela volta. E assim por diante. Então, aqueles que vieram com transtorno epiléptico são espíritos endividados que vieram para resgatar. Então, a doença não está apenas no espírito. Ele imprime no cérebro. E a pessoa passa a ter essa disfunção que passou a ser chamada epilepsia. No passado histórico da medicina, a epilepsia, a esquizofrenia e uma outra enfermidade congênere eram tidas como enfermidades incuráveis. Na atualidade da ciência, como o cérebro foi praticamente todo decodificado, hoje a neurologia conhece todo e qualquer setor cerebral, no máximo ou no mínimo com 5% ainda de incógnitas. Esta massa cinzenta, a pardacenta, é o maior dínamo gerador de energia que o mundo conhece. É tão notável que, do seu controle das nossas glândulas endócrinas, as glândulas internas, o timo, o fígado, as glândulas sexuais e aquelas do psiquismo, estão cheias de uma vibração que é naturalmente o neurônio produzindo os reflexos. O espírito imprime nesses neurônios cerebrais esses saltos que são transformados em crises. Periodicamente, qualquer emoção faz que haja uma exaltação desses neurônios e o excesso de vibração leva o indivíduo a um transtorno, a uma convulsão. Mas existem variantes da epilepsia com convulsões, a pessoa se morde, morde a língua, morre às vezes asfixiado pela própria língua. É um karma, é um efeito doloroso. São sempre espíritos devedores. E estão sofrendo para resgatar o mal que fizeram e voltarem a reconquistar a saúde. Tecnicamente, não tem cura. Tecnicamente, pode ser controlado. E a pessoa deixa de ter convulsões. Passa a ter um tipo de sono, tomando os medicamentos anticonvulsivos, que já é uma benção. Mas, concomitantemente, é também um fenômeno mediúnico, porque se eu prejudiquei alguém, vamos dizer, eu casei-me e eu era muito mal com a minha mulher. A maldade vem do pensamento. É uma virtude ou é uma imperfeição? Essa imperfeição nós temos. A hora do nosso lado negativo, a hora da cólera, a hora da revolta, o momento da ansiedade, são ocorrências orgânicas. Mas há indivíduos que têm prazer em ser notados, em perturbar, em fazer a pessoa sofrer. E então, quando faz isso consciente, ninguém lhe cobra. Quais, hoje nós vemos o feminicídio, o assassinato das mulheres por homens covardes. Este ano está uma cifra altíssima. A moça ou a mulher não suporta o seu companheirismo, a sua forma ditatorial, a estupidez, a maneira de tratamento na hora da carícia, a brutalidade sexual. E então, esse indivíduo, quando volta, ele volta com o cérebro danificado. Então, ele tem a convulsão, que é uma coisa muito constrangedora. A pessoa tendo a crise, os esfíncteres urinário e fecal abrem-se e a pessoa elimina esses produtos realizados no mundo interior e perde totalmente a consciência. Entra num transe. Portanto, é o devedor pagando as divinas leis o mal que fizeram. Graças ao avanço da medicina,
através de grandes pesquisas, nas quais destacamos Freud, Jung e outros. Nós verificamos que o transe é amenizado. Ao invés da pessoa ter a convulsão, ela tem um desmaio apenas. E tem, às vezes, a liberação dos esfíncteres, dos aparelhos que expelem os resíduos. Mas o Espiritismo prova que aquele que foi vítima e não perdoou, vem e cobra. Então, é um fenômeno orgânico com intensidade espiritual. Daí, na epilepsia, tem também a influência da obsessão. A terapêutica espírita, aliada à terapia anticonvulsiva, produz o bem-estar, não a cura, porque a pessoa é devedora. E, pelas leis divinas, a cura é fazer o bem, é se reabilitar. Não tem esse Deus que faz um milagre para mim e não faz para ele. O milagre para mim é eu pagar a dívida, me reabilitar, tanto eu, como ele, como qualquer um. Então, o que se dá? Muitas vezes a pessoa vem ao centro espírita, toma passes que evitam as convulsões. A convulsão dá a qualquer hora, em qualquer lugar, e principalmente nos sangues nobres. A rainha Elizabeth tinha duas primas epilépticas que viveram encarceradas num hospital pertencente à nobreza na Inglaterra. E antes de beber de desencarnar, ela visitou as duas primas, porque isso era uma desonra para a família real. A família real, esta, também tinha um filho no rei, Jorge V. Este menino tinha epilepsia. Então, ele foi educado num palácio à margem de todo mundo, para o mundo não saber. E, aos 8 anos de idade, ele morreu. Morreu numa crise epiléptica. Então, todo e qualquer fenômeno da natureza psíquica tem também assistência espiritual negativa. Então, vejamos. Eu posso ser um epiléptico mediúnico. As minhas dívidas são tão grandes nesta vida que o cérebro está encharcado. Os espíritos maus, quando se aproximam, produzem convulsão. Porque a mediunidade é a interferência de uma mente sobre outra mente, como numa hipnose. E a pessoa transmite. E o paciente, o sujeito, aceita sem nenhuma forma de controle. Esta é uma obsessão. Através dos passes, cura completamente. Ou através de uma lei interessante. Quando eu conheci Chico Xavier, em 1948, eu conheci uma família extraordinária, que eram seus amigos. Ele vinha a Belo Horizonte por causa desta família. Uma viúva e 2 filhos, o rapaz e uma moça. E a moça, que era de uma beleza incomparável, era epiléptica. Então, naquela época, os médicos freudianos diziam que a epilepsia estava associada à histeria. Todo epiléptico era o sexualmente atormentado. Ao invés de dar um ataque histérico, dava um ataque interno. Porque a histeria, a pessoa grita, atira-se no chão, despedaça-se. É uma verdadeira incorporação mediúnica. E então, quando a mãe dela estava conversando na minha vida, Chico, já não sei o que fazer. Ele disse, infelizmente, 1948, não havia os anticonvulsivos ainda. Ele então disse assim, olha, quando ela casar, ela fica boa. Eu disse comigo, então é um fenômeno sexual, porque ao ter um relacionamento afetivo e mexer com os hormônios, ela se realiza e o excesso de hormônios é eliminado através da união sexual. Ele não me disse nada, nem eu perguntei. Daí a 3 anos, ela casou-se. E casou-se no religioso.
Chico Xavier veio ao casamento dela. Eu não vou, porque eu não sou católico. Respeito e por coerência, como eu não acredito na bênção do padre, eu lá não vou. Mas acho que o católico deve, ele tem a obrigação de ir, porque ele acredita, ele tem a obrigação. É um compromisso para com Deus. Muito bem. E casaram-se, foram muito felizes, fizeram a lua de mel, foram ao Havaí, voltaram. E na minha próxima viagem a Belo Horizonte, eu estive com a mãe da moça, e ela disse, Divaldo, desde que minha filha se casou, não teve mais convulsão. Eu digo, tá certo, é o matrimônio. Estive em Uberaba, ou melhor, Pedro Leopoldo, e perguntei ao Chico, Dorothy, está muito bem, e eu soube que ela agora está grávida, Chico, graças a Deus. Agora ela fica boa da epilepsia. Mas por quê, Chico? Porque o obsessor vai reencarnar. E ela fica livre. Nunca mais... Ela hoje é uma senhora de idade. Menos do que eu. As mulheres são sempre mais jovens. Menos do que eu. Mas é do meu tempo. Então, eu digo assim. Então, é lógico. A tese materialista é que a energia das glândulas sexuais desarticulam o equilíbrio nervoso. E o ato conjugal de união faz que a pessoa elimine esses excessos e dá a calma, o êxtase. O êxtase sexual logo passa, dura 18 a 20 segundos. Então passa e a pessoa relaxa. Aquele relax é exatamente a expulsão do excesso que o organismo não aguentou. Quando o organismo está, digamos, com muita força, ele aí tem o desaguadouro, que é a crise epiléptica. Como há muita gente psicopata, muita gente fala, ah, eu não vou ficar calado, eu não aguento ficar calado. E aí fala e cala a boca. E outras coisas que a gente faz, porque não aguenta controlar. Então, notem, eu vim descobrir de 48 para 1970, mais ou menos, esse fator que hoje a medicina tradicional sempre recomenda uma boa ou saudável vida sexual para o epiléptico. Porque nunca a medicina teria constatado alguém durante o ato sexual ter uma convulsão epiléptica, porque o organismo está se equilibrando. Então, nós vimos também aí a santificação do sexo. Como esse organismo nosso, todo trabalhado pela divindade, tem seus fatores de equilíbrio e de desequilíbrio. Então, a tese, tudo que nós pensamos torna-se realidade, porque o pensamento é a primeira forma de manifestação da vida. Daí, a epilepsia é um distúrbio de natureza orgânica e de procedência espiritual. Obrigado, Divaldo, pela resposta. Otaciro, quando estamos desencarnados, podemos continuar sofrendo de ansiedade e depressão? Essa é uma pergunta boa, porque a gente pode analisar o fato, né, de que o estado depressivo de ansiedade não é um estado do corpo, é um estado da alma. O ser espiritual, nós que pensamos e sentimos encarnados, é que criamos esse estado de ansiedade doentio e o estado de depressão, por razões diversas de sentimentos nossos que não estão bem conduzidos. De modo que não é o corpo é um instrumento de manifestação do espírito, e um espírito ansioso manifesta essa ansiedade através das descargas hormonais naturais que ocorrem no corpo físico. De modo que
se o indivíduo é ansioso e desencarna, vai continuar ansioso. Não tem dúvida nenhuma, porque a ansiedade é um estado da alma. Não é? A depressão é um estado emocional da alma. Por isso, a gente tem que voltar a nossa atenção para os objetivos fundamentais da vida, que é buscar o nosso crescimento espiritual. A nossa ansiedade, muitas vezes, não é? É um desafio para nós, porque o estado, a emoção básica da ansiedade, que também existe nos animais, ela é uma emoção de defesa. Todas as vezes que nós somos confrontados para uma situação nova, nós temos ansiedade, porque esse sentimento é um sentimento, essa emoção é uma emoção que nos prepara para enfrentar essa novidade, essa nova situação. Mas o excesso da ansiedade já é um estado patológico. A pessoa alimenta esse estado ansioso diante de todas as coisas da vida. Então, isso cria um processo mórbido psíquico na pessoa. E ela, ao desencarnar, carrega esse estado psíquico, porque é um desequilíbrio do seu estado de sentimento. De modo que a gente carrega para o mundo espiritual todos os nossos estados que são mentais, que são referências ao nosso tipo de pensar e o nosso tipo de sentir. Por isso, a nossa educação com as nossas emoções, com os nossos sentimentos, é um fator importante para o nosso equilíbrio em qualquer momento, seja no mundo físico, enquanto encarnado, seja no mundo espiritual. Muito obrigado, Otacílio. Vamos agora iniciar o encerramento da nossa reunião de Conversando sobre Espiritismo, agradecendo a equipe técnica da Mansão do Caminho, a Jane, nossa tradutora de Libras, ao público presente, aqueles que nos assistem remotamente, a Divaldo Franco, a professora Solange, e eu convido o nosso irmão Otacílio para que possa se despedir de todos nós. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer muito, especialmente hoje, em que o Divaldo aí citou a presença da Suzy, dos amigos de Goiânia. Me fez lembrar do meu tempo de mocidade, fiquei emocionado. Lembrar do Paulo Daltro, esse amigo incondicional que está no mundo espiritual, mas continua nosso amigo. Eu diria, para quem perguntou sobre o anjo da guarda, o Paulo Daltro não deixa de ser um anjo da guarda nosso, porque sempre que ele pode, ele nos visita e nos auxilia muito. Quando a minha esposa desencarnou, depois de 6 meses, o Paulo Daltro veio dar uma comunicação por escrito, uma psicografia, me dando notícias da minha esposa, não é? Como ela se encontrava no mundo espiritual e também dizendo da amizade que ele continua tendo conosco. Então, eu agradeço muito. Foi para mim um momento de alegria, de emoção, e eu desejo a todos vocês muitas alegrias e muitas felicidades na vida. Muito obrigado, Otacílio. Então, agora eu passo a palavra a Divaldo para o encerramento da nossa reunião desta noite. Nestas reuniões de quintas-feiras, nós temos o cuidado de convidar os melhores expositores de espiritismo no Brasil e no exterior de língua portuguesa. Nós ouvimos aqui aqueles melhores trabalhadores da doutrina espírita do Brasil. A maioria eu conheço, porque na minha velhice eu conheço todo mundo. Então, eles vêm com muito prazer e respondem dentro da ciência. O doutor Otacílio é um cientista. Nós temos tido aqui biólogos, psiquiatras de renome, grandes estudiosos dos fenômenos da psique, dos trabalhadores dos fenômenos da parapsicologia. É que não fica gentil a gente fazer exibições de títulos perante a pessoa. Eu considero uma falta de gentileza. Basta o nome, quando ele é conhecido, basta o nome.
Mas como se trata de uma secção como o Espiritismo, que o número de espíritas é de menor do que de outras ciências, nós então omitimos, sempre citamos uma coisa e outra. Nós acabamos de ouvir um dos maiores cientistas de pesquisa do Espiritismo no mundo. Então, as suas respostas não são aventuras, são resultado de pesquisas de anos. Desde jovem, eu conheci, digamos, há 50 anos. 50 anos, vi ele dizer, quando era jovem, que duas palavras horríveis, né? Quando era jovem. Eu continuo jovem. O corpo é que está velho, eu não tenho nada com isso. De forma que os senhores, ao ouvir, reflexionem, porque é um trabalho de esforço muito grande. Todos eles são muito comprometidos, têm atividades e cancelam, substituem para aceitar os nossos convites. Agradecemos ao doutor Otacílio. Quero dizer-lhe que a esposa está muito bem, graças a Deus. Ela despertou quase que imediatamente. Aqueles 5 meses de enfermidade foi um período de depuração. E que o amor continua nas vinculações tremendas. A Joana de Ângeles diz que ela realmente hoje assume o papel não de guia espiritual, mas de vigilante de atividades da sua existência. E com o olho no viúvo. Porque mulher, mesmo que morta, é mulher. Não tem nada a ver. E então agora vamos tomar os nossos passos. Essa contribuição que os médiuns nos dão. Sempre pedimos aos médiuns passistas que tenham uma vida santa no possível, que as suas atividades sejam benéficas, porque nos vão transmitir energias que os guias espirituais deles fazem instrumento. Vamos então pedir aos passistas para que tomem seus lugares. Vamos relaxar, pensar em Deus. Quem tiver dificuldade de pensar em Deus, em abstrações, pense em coisas edificantes, na família, no bem que pode fazer. Vamos então pedir a Jesus para que abençoe os médiuns que vão transmitir forças e paz para nós. Nós te pedimos, Senhor, misericórdia, principalmente para nossa irmã Verdine, para Aninha e aqueles outros que nos pedem contribuir para vencer as suas debilidades, bem conhecidas minhas. Ajuda-nos a ser melhores, a fazer o melhor pelo nosso próximo. Ajuda-nos a ser felizes. E toda vez que nos lembrarmos de uma provação, de uma dor, lembrar também que temos horas de felicidade. Aqueles que nos dão sofrimento também nos dão felicidade. No começo do matrimônio foi ótimo, sejamos gratos. Agora não está sendo, peçamos ajuda a Deus. Peçamos que o nosso lar seja um recanto de ternura, de paz, em que os nossos afetos possam descansar. Peçamos por nós próprios, por aqueles que nos odeiam, que nos perseguem, que nos caluniam. Também peçamos pelos enfermos, os que têm enfermidades irreversíveis, provações ásperas e difíceis. Ajuda-os que os seus anjos guardiães diminuam-lhes a carga de sofrimento, atenuando as provações. Nós te suplicamos, Jesus querido, por aqueles que não gostam de nós, que nos perseguem, nos caluniam,
ou criam obstáculos à nossa jornada. Pedimos pela nossa casa, pelos nossos diretores, dai-lhes coragem, ânimo, força para se restabelecerem do cansaço, das provações e dos desgostos naturais que a vida física às vezes nos impõe. Abençoa nossa água, faze dela medicação. O que pedirmos orando a Deus, Ele nos atende. Pedimos-te pela nossa paz, pela paz de cada um, paz do nosso lar, paz do Brasil, paz na humanidade. Príncipe da paz, seja conosco a bandeira branca da fraternidade. Em teu nome, Jesus, em nome de Deus, de Maria Santíssima e dos Espíritos bons, encerramos a nossa reunião com votos de paz para todos nós. Está encerrada a nossa sessão.